Famílias invadem área no setor Virgínia Park, em Aparecida de Goiânia. A ocupação já conta com pelo menos 300 pessoas desde o final da semana passada. A ocupação fica no setor Virgínia Park, em Aparecida de Goiânia. As famílias começaram a chegar na sexta-feira. A maioria vinda de bairros da região, como Cidade Livre. Dezenas de barracas estão espalhadas pelo pasto, demarcando lotes. Desempregada, Eva veio com 6 filhos e 7 netos menores. Onde a gente morava era uma casa cedida, o pessoal vendeu porque a senhora está idosa, estava, como se diz, deu AVC e quase morrendo, e a gente não teve lugar para ir, então a gente viemos para cá. Os ocupantes afirmam que já são mais de 300 pessoas. Eu estou vindo para me conseguir um lote, que eu moro de aluguel, meu marido é autônomo, trabalha por conta, eu ganho R$ 900, trabalho numa empresa terceirizada. Ganho R$ 900 e pago R$ 500 de aluguel. São todas as pessoas que são necessitadas, estão precisando de um lote para fazer suas casas. E são pessoal da região mesmo aqui, Cidade Livre, Colina Azul. E daqui que vive de aluguel também. As famílias afirmam que esta área invadida por último é continuação desta ocupação que surgiu há cerca de 3 anos. Hoje, o local já conta com pelo menos 400 moradias. Porque até onde nós sabemos, aqui não tem dono, né? Aqui ficamos sabendo que o fazendeiro colocou uma cerca aqui só para preservar um pasto para ele criar o gado dele. Mas ele também não é dono daqui. A gente veio porque não tinha onde morar. A gente foi expulsa da casa onde a gente morava. Aí ficou difícil para ficar lá com os meninos, caçar lugar para morar com eles. A gente está mais aqui, mais dependendo de, tipo, ajuda, né? Porque a gente vai nas creches que tem perto, pega leite para os meninos e pão. E assim a gente está indo até... Vê se consegue ganhar um lote.